no God. Stamp eternity on my eyeballs. Why didn't I have a word? Because there was no sign of anguish. Não me diga que essa geração é extravagante. Ser extravagante é ser como Estevão. Not to be like the world, not to be like the great majority of American Christians, but to be like Jesus Christ. Don't know why you're clapping. I'm talking about you. Talking about you. Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de todo o teu entendimento, com todas as suas forças. Se você não tem amado a Deus, você está em desobediência. Você está negligenciando, omitindo, negando-o. Ele não está dizendo para ser burocrata, religioso, cumprir com as normas religiosas da sua religião. Não, ele está pedindo: tenha o sentimento mais profundo que eu coloquei em você, que é o amor. Me ame. E a igreja segue por décadas buscando bênção, buscando bênção, e não buscando amá-lo, e não buscando servi-lo, e não buscando conhecê-lo, compreendê-lo, ter intimidade, relacionamento com ele. Se você tem tido esse tipo de procedência, desculpe, não é amor. Eu amo, não ama. Jesus disse: as suas obras testificam contra vós. E Deus está querendo alertar, Deus está querendo chamar a igreja, Deus está querendo acordar. Pastor, mas eu sou religioso, eu faço. Isso não leva para o céu, isso não muda a vida de ninguém. Você entendeu? Tem uma igreja aqui agora, tendo um culto às 8 horas agora, e tem milhões de igrejas em todo o globo terrestre, infestadas de gente também, e isso não significa nada. Religiões do mundo inteiro adoram outros deuses, mas a diferença é quem ama a Deus, é quem obedece a lei de Deus, é quem conhece a palavra, é quem tem carinho, zelo, cuidado, afinidade em cada detalhe deixado por ele, e o faz por amor, sem esperar nada em troca, sem ver Deus como um Papai Noel, mas como um ser que tem sentimentos, que tem emoções, que tem pensamentos. Filho, abre mão um pouquinho desse monte de sonho humano, materialista, egoísta. Eu quero te ver no céu. Eu quero você estar me vendo no céu. Será que a tua alma não está perecendo? Será que a tua alma não está podre? Será que a tua alma não está um fio de herdar o inferno? Filho, filho, Deus tem uma promessa para você, de enxugar a lágrima do seu rosto, de tirar sua doença, de colocar num lugar onde seu olho nunca viu. É lá no céu, e ele está pedindo: me amem apenas, somente me amem, e eu resgatarei vocês desse lugar. Mas nós não temos tempo para amá-lo, nós não temos tempo para conhecê-lo. Igreja, a igreja hoje, ela serve para os benefícios. Ninguém quer nada com Deus. Ninguém quer conhecer a Deus. Ninguém quer levar a vida com Deus. Nós queremos suprir as nossas necessidades e sair aqui no decorrer da semana e fazer aquilo que nos apraz. Mateus 10:37. Olha só. Escuta. Aquele que ama o pai ou a mãe mais do que a mim, não é digno de mim. Aquele que ama a mãe ou a filha mais do que a mim, não é digno de mim. Olha o nível do amor que ele requer. Quem ama o filho mais do que Deus, não é o suficiente. Você já viu o amor de mãe para filho? Ou de pai para filho? Deus requer que você tenha um amor ainda maior do que você tem pelo filho para com ele. E quem ama o filho mais do que Deus, não é digno dele.
Mateus 10:37. Tem gente que ama namorado muito mais do que Deus. Não quer nem saber o que Deus está pensando, mas não dorme por causa do que o namorado está pensando. Mas sabe o que é comum? Amo o carro mais do que Deus. Amo o dinheiro mais do que Deus. Amo o meu cargo mais do que Deus. Amo a minha vaidade mais do que Deus. Amo posição mais do que Deus. Deus está sendo colocado em último. Deus não está sendo ignorado. Quem ama o pai e a mãe mais do que a mim, ou filho, não é digno de mim. Pastor, isso não existe. É impossível. É? Gênesis, no capítulo 17 em diante, Abraão. Deus ia cumprir a promessa na vida de Abraão: eu vou te dar um filho. Quando o menino já tinha crescido, Deus vem a Abraão e disse assim: vai ao Monte Moriá, prepara um altar lá e sacrifica teu filho Isaque, que eu quero ele. Porque nenhum lugar que é meu no teu coração pode ser ocupado por outra pessoa ou coisa, nem mesmo o teu filho. O amor absoluto que você tem, tem que ser dado a mim em primeiro lugar. O que que Abraão fez? Não hesitou um momento sequer. Pegou o menino. Mal o menino sabia quem ia ser sacrificado, era ele. Pai, se vamos sacrificar, onde está o sacrifício? Deus proverá, meu filho. Abraão hesitou uma hora. Tu está pedindo, meu filho, eu dou, porque eu te amo, porque a minha vida é te servir, é te obedecer, e nada ocupa meu coração mais do que o Senhor. Abraão prepara o altar, põe o menino. Quando ele pega o punhal para se sacrificar, um anjo vem e brada: não, não, Abraão. Já provaste o teu amor a Deus e não negaste o teu filho, o teu único filho. Que prova de amor linda! Por isso que Abraão é o pai das nações, o pai das multidões. Ele amou a Deus de todo o coração, de toda a alma, de toda a força, com todo o seu ser, acima da sua própria criação, que era Isaque. O rei Davi, a arca da aliança estava sendo trazida da casa de Obed-Edom para Jerusalém. Ele tirou as vestes reais, a coroa, pôs uns mulambo, desceu de frente da arca e começou a pular. Davi amava Deus, Davi amava a presença. Davi, daquela, reconheceu: que roupa, que rei, que coisa nenhuma. Eu não sou nada, eu não sou ninguém. Ele está entrando na cidade santa. Ele é Deus cheio de glória. A presença dele está entrando. Davi se vestiu como um servo, como um empregado. Jovens, é uma igreja cheia de jovens, cheia de sonhos, de universidade, faculdade, trabalho, namoro, casamento. Sim, claro. Mas aonde o coração de vocês tem colocado Deus em primeiro lugar? Aonde a sua energia, a sua vitalidade, a sua juventude tem sido gasta e usada pelo Senhor, pelo Evangelho? Oh, Deus está te chamando para amar. Quando Jesus foi pregado naquela cruz, todos fugiram. Ele ficou sozinho na cruz. Você não estava lá. Você teria corrido também, porque senão você poderia ser morto. Estava tão bom quando ele curava o cego, estava tão bom quando ele prosperava, estava tão bom quando ele dava bênção. Mas quando ele foi pregado, ninguém quis ficar ao lado dele. Muito sério isso.